Olá, boa tarde. Estamos de volta com a cobertura deste segundo turno das eleições aqui no estado. Na capital, os eleitores têm votado com tranquilidade. A repórter Mari Silva está na PUC e traz mais informações. A tarde deste domingo de eleições começou com um movimento tranquilo e sem ocorrências no campus da PUC, na zona leste de Porto Alegre. Esse é o maior local de votação da cidade, com 16 mil eleitores aptos a votar. Hoje de manhã estiveram aqui técnicos do Tribunal Regional Eleitoral para realizar testes de integridade e autenticidade das urnas eletrônicas. Essa verificação é feita desde 2002 em todo o Brasil por amostragens para comprovar a confiabilidade do sistema. Estão concorrendo aqui em Porto Alegre ao cargo de prefeito os candidatos Sebastião Melo, do MDB, e Maria do Rosário, do PT. Nós voltamos a qualquer momento com mais informações. RBS TV nas eleições 2024.